Do canal Brasil Notícias, bom dia, eu sou Rio Gley Falondes, hoje é 25 de setembro de 2019, link na descrição do vídeo, canal Delícias da Angélica. Gente, hoje será decisivo para para a soltura não, né? Mas para uma possível soltura de Lula. É isso que vocês estão ouvindo, parece que o STF encontrou outro jeitinho brasileiro de soltar o pilantrófico Lula. Se inscreve, comenta, compartilha, dá aquele like maroto, sininho das notificações e vamos à matéria. Olha só isso daqui, gente. STF julga nesta quarta ação que pode beneficiar Lula e outros presos da Lava Jato. É isso que vocês ouviram mesmo. Olha lá. O Supremo Tribunal Federal analisa nesta quarta-feira, 25, habeas corpus apresentado pela defesa de um ex-gerente da Petrobras, que discute o direito de um réu se manifestar na ação penal após as alegações dos delatores acusados no processo. O resultado desse julgamento pelo plenário da corte pode levar à anulação de mais condenações da Lava Jato e eventualmente beneficiar o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva, condenado e preso na operação. O Estadão acompanha o julgamento ao vivo a partir das 14 horas. A discussão da controvérsia, ou seja, se um réu delatado pode se manifestar nos autos depois de delatores para rebater as acusações, deve fazer com que os 11 integrantes da corte avaliem o entendimento que anulou no mês passado a condenação do ex-presidente do Banco do Brasil e da Petrobras, Aldemir Bandini. O habeas corpus a ser examinado pelo plenário é do ex-gerente da Petrobras, Márcio de Almeida Ferreira. No papel, o processo de Ferreira guarda semelhanças com o de Bandini. A defesa do ex-gerente alegou que ele sofreu grave constrangimento ilegal por não poder apresentar as alegações finais depois da manifestação dos réus colaboradores. Quer dizer, só por causa da ordem, né? De quem apresentou primeiro, pronto. Se esquece o crime e se solta o pilantra. No mês passado, por 3-1, a segunda turma do Supremo derrubou uma decisão do ex-juiz federal Sérgio Moro, que havia condenado Bandini a 11 anos de reclusão pelos crimes de corrupção passiva e lavagem de dinheiro. Foi a primeira vez que o Supremo anulou uma condenação de Moro, impondo uma das maiores derrotas da Lava Jato no tribunal até hoje. É claro, eles estão trabalhando justamente contra a Lava Jato. A gente já prestou atenção, né? Gilmar Mendes solta a gente da Lava Jato, interrompe investigações da Lava Jato e por aí vai. Aquele julgamento também marcou a primeira vez que a ministra Carmen Lúcia discordou do relator da Operação Lava Jato no Supremo, ministro Edson Fachin, em julgamentos cruciais da Lava Jato, julgados na segunda turma da corte, conforme mapeamento do Estado. Isolado, Fachin foi contra derrubar a condenação imposta por Moro a Bandini, mas acabou isolado na turma. Por outro lado, Carmen Lúcia se alinhou aos ministros Gilmar Mendes e Ricardo Lewandowski, a dupla de dois. Dois dos maiores críticos da Lava Jato no Supremo, mas a ministra ressaltou que o seu voto naquela ocasião considerou as peculiaridades do caso específico de Bandini. No seu voto, Lewandowski afirmou que o direito de a defesa falar por último decorre do direito normativo. Réus delatores não podem se manifestar por último em razão da carga acusatória que permeia suas acusações. Ferem garantias de defesa e instrumentos que impeçam o acusado de dar a palavra por último. Ausente, o decano do Supremo, ministro Celso de Mello, não participou da análise do caso na turma, mas pode ser decisivo agora com o julgamento da questão no plenário, né? De acordo com eles, as provas não valem de nada, né? O cara pode ter roubado até na mão larga, né? Mas o importante é que a ordem, só o detalhe da ordem é o suficiente para soltar o pilantra. Naquela ocasião, a maioria dos ministros acolheu a argumentação da defesa de Bandini, que criticou o fato de o executivo ser obrigado por Moro a entregar seus memoriais, uma peça de defesa, ao mesmo tempo em que delatores da Odebrecht apresentavam acusações contra ele.
Bendini havia solicitado prazo diferenciado, mas o pedido foi negado. Expectativa. Segundo o Estado apurou, a expectativa é de que o plenário do Supremo se divida sobre o tema, expondo novamente as divergências internas em matéria criminal. Integrantes da corte avaliam que o Supremo pode delimitar o entendimento da segunda turma e em um esforço para reduzir... É aqui que entra a manobra do Lula. Em um esforço para reduzir danos e preservar parte das sentenças já proferidas, nos bastidores, uma das alternativas discutidas é de anular as condenações somente daqueles réus que haviam solicitado durante o andamento da ação o prazo diferenciado para apresentação das alegações finais, mas tiveram o pedido rejeitado pela justiça. Essa saída teria o potencial de diminuir o número de casos em que investigados poderão se livrar das condenações, avaliaram fontes. Em outras palavras, é o jeitinho de encaixar o Lula na história. Gente, eles estão querendo soltar a Lula, só não sabem como ainda. Cadê? Onde foi que eu parei? As condenações. Avaliaram fontes ouvidas reservadamente pela reportagem. Com base na decisão da segunda turma que beneficiou Bendini, a defesa do ex-presidente Lula pediu, olha lá, a corte que anule suas condenações e também uma ação que ainda tramita na Operação Lava Jato. Por que não, né? Logo tudo de uma vez só. A defesa também pede que o petista seja posto em liberdade. O pedido do advogado Cristiano Zanin Martins, que defende o ex-presidente, abarca a sentença que condenou o petista a 12 anos e 11 meses de prisão imposta pela juíza Gabriela Hart no processo do sítio de Atibaia, SP, e a condenação determinada pelo ex-juiz Sérgio Moro a 9 anos e 6 meses no caso do triplex do Guarujá, São Paulo. A pena foi reduzida posteriormente para o pelo Tribunal Federal de Justiça... Oh, caramba, tô com o STF na cabeça, né? Pelo Superior Tribunal de Justiça, 8 anos e 10 meses. Bom, tá aqui, gente, a matéria, né? Vocês veem que interessante as inúmeras tentativas de soltar Lula. Primeiro, nós tivemos lá atrás a tentativa das manobrinhas, né? Usar as brechinhas. Primeiro Fabreto, aí Fabreto não deu certo. Depois nós tivemos, não sei se foi o Celso ou foi o Marco Aurélio, naquela canetada suspendendo a questão da segunda instância. Também não deu certo. O negócio miou, não foi, não andou, né? Enfim. Depois nós tivemos as mensagens, aí nós tivemos os pedidos de habeas corpus. Eu estranhei até agora, gente, esse pedido do habeas corpus lá de janeiro, de dezembro, que o ministro colocou lá embaixo do braço, pediu vistas, né? E depois colocou em pauta um dia depois das mensagens vazadas. Eu achei isso meio conveniente demais, né? Mas aí teve as mensagens vazadas, aí teve o habeas corpus julgado no dia 25, teve a tentativa da suspensão de Moro, não deu certo, ficou pra frente, que até agora ninguém julgou. Aí teve a ideia mirabolante, que ninguém jamais pensaria nisso, só o Gilmar Mendes teve essa ideia de soltar Lula durante esse período do julgamento da suspensão de Moro, né? E por aí vai. E foram outras e outras, inúmeras tentativas, não conseguiram. Até agora... Gente, vocês acham que essa suspensão do Moro tá barrada aí por quê? Olha a jogadinha. Quando eles viram que isso causava polêmica, o que eles fizeram? Não suspende Moro, segura. A gente precisa achar um método de soltar o Lula sem ter que suspender a questão do Moro para não dar pau. E aí eles foram e inventaram esse negócio do Bendini. Cara, foi a primeira vez na história do nosso STF que se usou esse argumento para soltar o cara. Logo nesse momento, não me vê com papinho furado de ai, porque eu podia justificar, porque eu a lei, porque não tem negócio de lei nem do raio que eu... Não tem. Isso é pilantrofia pura, né? E aí, entre o interim do julgamento lá do Moro, né, pra suspender, inventaram essa no meio
Que aí é pra poder dizer assim, não, mas vai soltar todo mundo, vai soltar todo mundo, não tem problema não, solta todo mundo. Aí, soltaram essa, soltaram o Bendini lá, né, e anularam o cara. Nisso, veio uma outra penca, né, claro, é óbvio, já esperado, de processos relacionados, inclusive o do Lula. Olha que engraçado, o Lula tá no meio, se encaixa perfeitamente. Aí depois fala, não, gente, vamos criar agora um outro sistema, que a gente cria uma barreira para tapear, para enganar, vamos criar uma barreira. Só que eles criam uma barreira para não soltar todo mundo, mas Lula continua encaixado na ideia. Vocês veem que tudo culmina na soltura de Lula, tudo, tudo. Eles podem criar os mecanismos que eles criarem, mas todos os mecanismos para barrar sempre vai ter uma brecha para soltar o Lula. Criar esse outro mecanismo, ah, não, porque os pedidos que foram feitos e blá, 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 esses a gente toca o barco, os outros que não fizeram o pedido não entram no parâmetro. Bom, entra Lula nessa história. É mais uma tentativa do nosso STF, clara, de tentar soltar o ex-presidente. Porque ali, gente, você tem o. Ó, você tem para começar. Gilmar Mendes e Lewandowski, que são contra a Lava Jato. Isso é óbvio, né? E principalmente o Gilmar Mendes. A gente sabe por quê, né? As ações dele sempre são beneficiando essa turma. É impedindo investigações da Lava Jato o tempo inteiro. E lógico, bem óbvio, né? Que provavelmente ele e a esposa sejam, né? Pela condição de ministro, é que ele tá fora. Mas se ele não fosse ministro, talvez ele tivesse dentro da Lava Jato e até mesmo vendo o sol nascer quadrado. Porque coisas estranhas no seu, no, na, na, nas suas atuações existem. E a própria justiça já encontrou coisas meias, né? Que não batem muito com a realidade. Vamos dizer assim, financeira de Gilmar Mendes, mas tudo bem. Nós temos aí Dias Toffoli, que é o advogado, né, do PT, né? Eu acho legal o seguinte: eles criticam o Sérgio Moro porque o Moro era juiz e condenou o Lula, e aí o Bolsonaro foi e colocou o Moro lá e blá blá blá. Eu me pergunto: e o Dias Toffoli, gente? Que era advogado do PT, foi militante, né? Foi um monte de coisa lá no raio que o pinta lá atrás, né? E enfim. Sempre teve ali ao lado da turma, advogou pela turma, né? Teve engajado diretamente. O Moro não estava engajado diretamente com o Bolsonaro, né? Ele não estava engajado, mas, né? E se todo mundo lembrar, tem um detalhe: vocês ouviram alguma vez a população pedindo para Dias Toffoli, para o Lula chamar o Dias Toffoli para ser ministro do STF? Não, eu não me lembro de nenhum grito na rua desse. Mas eu me lembro de muita gente pedindo Sérgio Moro, né? Tanto como ministro do STF, quanto ministro da Justiça. Isso eu vi aos montes. Então, na boa, gente. O que o presidente fez foi nada mais, nada menos do que atender a voz do povo. Diferente do Dias Toffoli, que foi colocado lá porque atuava diretamente ligado ao PT. E olha a merda, o M que tá dando lá dentro do STF agora, né? Ações do COAF, Receita Federal, tentativas de barrar investigações, habeas corpus a todos, sentenças malucas, criação de censura, né? Com desculpa de fake news, enfim, virou um pandemônio aquele nosso STF. E agora, essas tentativas de soltar o ex-presidente. Eles estão tentando achar um jeito de soltar o Lula sem criar uma polêmica no Brasil. Por quê? Porque todo mundo sabe, gente, que o cara tá condenado justamente. Então eles estão querendo criar, ó, essa interpretação que eles inventaram agora da questão da delação e da defesa, da ordem de que um vai, de que outro vem, de que foi. Isso nunca foi questionado, nunca existiu. Eles inventaram essa agora. E eu pergunto para vocês, por que será que eles inventaram essa agora? Qual a razão deles inventarem essa agora? Tá na cara. Você para ver o histórico dos caras, é uma atrás da outra, é uma atrás da outra frustrada na tentativa de soltar o cara, mas não conseguem. Porque o povo pressiona de um lado, o povo pressiona do outro, a turma tá em cima. O que precisa mudar hoje, na verdade, é esse nosso STF, né? Você vê lá os senadores, a pressão que eles sofrem para não abrir o impeachment. Os impeachments para não darem andamento à CPI da Lava Toga, e ao mesmo tempo a pressão que os próprios senadores fazem em cima do STF para não julgarem as. Vocês já prestaram atenção que a causas de senadores e deputados dentro do STF acabaram? Pararam? Nós vemos julgamento de tudo, coisas que entra hoje, amanhã está sendo resolvida, mas tem processos lá, ó,
de senadores e deputados há muito tempo. E o próprio STF faz o quê? Nada. Tá lá dentro, jogado em alguma gaveta. Né? Por exemplo, o Aras, né, vai pegar aí agora o cargo da PGR. Dentro da gaveta de Raquel Dodge, tem processos da Lava Jato parado com 2 anos, com 24 meses parados lá dentro. Isso precisa ser dado. Agora, por que estão parados? Porque são senadores, são deputados, são, né, gente da esquerda. Precisa se segurar isso daí. Aí o que acontece? A Raquel Dodge segurava um tempo, aí quando via que a pressão já estava muito, aí mandava para outro órgão segurava outro tempo, e mandava para o STF deixava morrer lá. Quer dizer, é mais ou menos uma jogada que a gente já sabe bem como funciona. E a tentativa agora é bem clara. É criar um mecanismo dentro da lei, ou inventar esse mecanismo dentro da lei, para soltar o presidente sem ter que afastar o Moro, para não gerar uma polêmica, porque ele sabe que se suspender o processo, o Moro do processo ali na questão do triplex, isso vai dar um nó que não vai ser brincadeira. É praticamente um atestado de óbito para essa turma do STF, né? Então, vamos esperar para ver no que vai dar essa situação toda. Eu não sei, mas eu tenho certeza. Eles estão querendo criar um sistema para soltar o ex-presidente, atual presidiário. Cabe agora nós, brasileiros, ó, hoje dia 25, povo lá em Brasília, lava toga neles. É o único jeito de resolver esse pepino. Canal Brasil Notícias. Fui, gente.